Já já a gente vai começar. A fogueira pra vocês, boa noite, que Deus abençoe. Vou mostrar essa banda aqui, começar aqui. Deus abençoe vocês. Alô, Ferreirópolis! Cadê a galera que vai comer água aí hoje? Como é que é, gente? Tá animado ou não tá? Depois de 2 anos, quero ver vibração total. Cadê a galera de Ferreirópolis? Muito bem. Em nome dos amigos que organizam essa festa e da Prefeitura Municipal de Salinas, nós queremos dizer que Ferreirópolis é terra de gente pacata e hospitaleira. A Festa dos Amigos de Ferreirópolis teve seu início nos anos 90. Foi iniciada por um grupo de amigos que geralmente se reuniam em um bar aqui no próprio distrito, a fim de proporcionar diversão àqueles que se encontravam nos bares. Era montada uma fogueira que, com o incentivo de todos os moradores, foi se levantando anualmente, assim como o número de participantes que também se eleva a cada ano, que nós podemos perceber aqui com a presença de todos vocês. O vínculo que une as pessoas envolvidas é bem mais do que um simples convite e convívio comunitário. Se trata da amizade duradoura, né, daqueles que aqui moram, convivem e se relacionam. A pequena fogueira e a bandeira que hoje se tornou a tradicional festa de Ferreirópolis, aqui da região da nossa querida e amada Salinas. É uma das principais atrações, e a fogueira que anualmente se acrescenta 1 metro de altura, cuja estrutura é realizada pelos próprios moradores da comunidade, e a sua queima chama a atenção pelo belo espetáculo pirotécnico. A festa mantém a tradição desse caráter junino. O evento está inserido no calendário cultural de Salinas desde 2014, motivo pelo qual orgulha e nos motiva a realizar cada vez melhor para receber toda essa região maravilhosa que comporta Salinas, Novo Horizonte, Itaiobé. A Prefeitura Municipal de Salinas contribui todos os anos com a realização da Festa dos Amigos de Ferreirópolis. Apoio importantíssimo com incentivo financeiro, divulgação e com o apoio de todos os aspectos, havendo também o apoio dos comerciantes e empresários. Maria, deveria ter pegado. Chorar! Faz parte dessa história, com sua rede social. Marquem Prefeitura Municipal de Salinas no Instagram, marquem também o Instagram do prefeito Kiko. Vendendo a fogueira de Ferreirópolis, eu tô com medo desse para todo mundo, a beleza desta fogueira. Nossa senhora, vendendo a fogueira? O nosso queridíssimo vereador Edson, nós estamos vendo aí o processo de atendimento. De cada povo, de cada região que vem aqui nesse momento. Então, nós agradecemos aos amigos de Ferreirópolis por nos proporcionar, desde a homenagem do senhor Valdir Soares até esse belíssimo. Isso é para ficar na história do povo de Ferreirópolis, ficar na história do gente, que linda a fogueira de Ferreirópolis, porque isso é valorização da cultura, é respeito às comunidades. É o prefeito Kika que está fazendo a maior gestão e o maior pacote de obras aí da Prefeitura Municipal de Salinas. E claro, está transformando a história da nossa cidade. E com esse acendimento, aquela coração desde sempre, falando do respeito à nossa cultura, do respeito à nossa festa, do respeito à nossa comunidade. Merece cada vez mais que essa festa fique na história do nosso país e em todo o Brasil, que se lembre da fogueira de Ferreirópolis. Não é, Gil? Lembrando, Thiago, mais uma vez também agradecer
aí a toda a equipe da Secretaria de Desenvolvimento Econômico e Turismo. Não está presente, está em viagem aqui o secretário Milton Reis, mas a gente, Renilde está por aqui, minha amiga Rena, que eu amo de coração. Parabéns, Rena, toda a sua equipe, a toda a Secretaria de Desenvolvimento e Turismo. Achei ali, a secretária de Educação também marcando presença. Pedro, obrigado, Pedro, pela presença. Parabéns aí a toda a comunidade de Ferreirópolis por esse evento maravilhoso. De volta aí, Debrinha também está por aqui. A Debrinha está ali, a galera ali. Um abraço, Debrinha. Bacana, o pessoal todo ali. A Lígia está ali? É a Lígia, né? Lígia também está ali. A Lígia toda quarta-feira ali. Tiago também do gabinete, grande abraço, Tiago, todo o pessoal da Prefeitura Municipal de Salinas está aqui prestigiando esse evento, toda a equipe da Prefeitura Municipal de Salinas, representando aí o secretariado, o prefeito Kinga Dias. Daqui a pouquinho o prefeito vai estar aqui no Padim Serviço. Olha a fogueira acesa lá, meu povo. Muito bem, para E a fogueira está embaixo, ó. maravilhosa fogueira Olha lá o tamanho dela. Vamos continuar então com o João Vitor. Claro, essa festa maravilhosa tem esse toque especial. Vamos embora, minha gente. Já tem a bandeira chegando. Tem muita coisa para acontecer nessa noite ainda. Desculpa, viu? Bora! Já firmou, tem. Deixa eu pagar mais, Agradecer aqui o nosso querido Tenente Ocone da Polícia Militar, que está nos ajudando também. Acho que é uns 10 metros, 20, sei lá, não sei quantos metros. Os guardas municipais estão fazendo. Eu não sei se é 10 a 20 metros. Também. É O muito nosso querido Tenente Laércio está muito aqui fogueira, meu povo. confraternizando com a O chão gente. tá ali. Alô, Tenente Laércio, no chão tá aqui. E a fogueira lá. Que é o seu Mas principal prazer também, viu? O nosso prefeito. Então, vamos tirar essa festa maravilhosa aqui, claro, contando com os nossos apoiadores, Minas os Gerais. nossos patrocinadores. Mostrando tudo dessa pra festa vocês. Meu abraço, maravilhosa. da Mineirinha, meu Aqui, beijo. gente, Que se inscreva no vereador canal, dá Edson like. Miranda, Vamos, meu ele tem povo. comunicação visual, Consórcio União, Gene Papo Posto, Hotel e Churrascaria, protege equipamentos de segurança, Drogaria Brito, Top Gold Investimento, Signomark, Avenida Hotel, RL, Mas tá enfeitado lá tudo, dá uma festa. E aqui é fogueira. Hotel Minas Brasil, Guilherme Souza, Ferragens, Zeta, Energia.